Fala, fala, rapaziada. Focão de FM 001 iniciando mais um videozinho pro canal. Bora bota a pegada, né, galera? Provavelmente o último vídeo da viagem, se tudo der certo, se Deus quiser e Ele quer. Rapaziada, sem palavras pra essa viagem, tudo top, conforme eu esperava. No início da viagem ali, eu mais o Baga começou a trocar ideia sobre aquele caminhão. Ele queria vender o caminhão, postei o caminhão no meu Instagram e ele falou: "Vixe, tu tá ligado que esse carro é tua cara, né? Ainda mais que você gosta de 113. Esse já é o top line, o azul do jeito que você quer. E o frontal é um carro difícil de ter um carro top. Vixe, tu tem que ficar com ele." Eu falei: "Ô Baga, agora é um momento que eu não posso. Não, a gente se controla." E ficou no meu pé. Tanto que no dia, galera, eu subi aqui pela 101 e subi no Curitiba, no Pego Horário, tanques paralelos. Passei no Baga, mexendo na suspensão. Ó, trovejando. E aí, rolou esse assunto, mas eu não abracei a ideia. Realmente, eu sou um cara que, quando eu tenho vontade, vem na minha cabeça, eu fico aqui no pensamento, que eu sou um pouco ansioso, né? Tanto que eu tô ansioso, tô desde o sábado aqui mais ou menos parado, esperando pra ver se a gente controla pra gente ir embora hoje. Ia passar só no tanque paralelo pra colocar os tancão de alumínio. Tinha algumas coisinhas no caminhão pra ajeitar, mas enfim. Aí acabei de subir, passei lá nos isadesivos, fomos lá onde tá o... Passamos lá no Barço, nosso parceiro. Nem deu certo, Arubu. Aí fomos lá em São Marcos, deixamos o 113, fazendo um vídeo top lá, passamos o dia lá. Era até pra ter ficado lá o dia pra descansar, pra vir embora no outro dia, porém, cheio de compromisso, eu peguei pra vir embora. Aí eu ia voltar pela 116, Vacarias, outra estrada, e saía pro Curitiba, mas pela 116, não passava aqui mais na 101, no litoral. Não tem muito conhecimento dessas estradas aqui, já vim em Jurerê uns 4 Réveillon, e já fui uma vez pra Gramado, desci em Porto Alegre, mas foi de avião, até que eu me toquei as estradas e tal. Aí eu tava arrancando pra ir pro Vacarias, né, até pra conhecer outra estrada, e é bem mais perto que aqui, eu sei lá, eu olhei mais ou menos no dia, não me lembro, não me recordo, diferença aí de uns 300 km a menos. Aí ia passar por lá, porém eu tava com medo, porque diz que a estrada lá não é boa igual aqui, tava com medo de pegar algum buraco e tal, como eu tô com o Golf, né, a galera sabe, rodão, suspensão, eita, carrão doido, ó, TR Godinho, do valor. O carro, quando ele é diferenciado, ele destaca no meio dos outros. Esse. E aí, galera, bem na hora que eu tava saindo, não sei se foi o Baga que ligou pro Gustavinho, que o Baga tá conversando comigo, mas nós não tinha fechado nada. Um ligou pro outro ali de chamada de vídeo e começou: pega o carro, e ficou quietinho na minha cabeça. E a gente ficou na chamada de 15 de vídeo na beira da pista, uns 15 km, uns 15 minutos. E eu fiquei com aquilo na cabeça, ó, trovão. Aí foi, eu falei: "Eu vou virar e não vou passar por aí então, até porque a estrada é melhor, tô com medo de às vezes ir por aqui e acontecer algum imprevisto." E eu voltando, a gente parou lá no Baga. Paramos num hotel, né, que tava tipo assim 4 horas da manhã, não ia chegar na casa dele. E 8 horas da manhã acordei e já fui pra lá. E negociamos o caminhão, falei com ele que agora não tinha a grana toda. A gente fez um bem bolado aí, os dois. E ficou bacana, peguei o caminhão, que o meu, até o meu 113 tá reformando, né. Vai demorar um certo prazo e eu gosto bastante do 113. E comprei um caminhão diferenciado, que eu gostei bastante. Tem algumas coisinhas, né, pra deixar do meu agrado, mas vai vir do meu agrado. Vocês estão ligados que nós volta pra cá o suporte. O Gustavinho até ficou pra cá, justamente por causa disso. Então, galera, então é isso aí. Conheci várias pessoas que eu tinha vontade de conhecer nessa viagem. Reencontrei vários amigos, né, pessoalmente. Passei lá no Juninho da Concept, que eu não posso deixar de citar o nome dele aqui, que a bolsa do Golf furou no domingo, bolsa já era velha, né, ressecou. O único trem que eu tava com medo, falei Deus no início do vídeo, no primeiro vídeo, e foi o que aconteceu, furou a bolsa traseira. Mas hoje tá filé, o carro já veio, vai dar 5.000 km essa viagem, e eu fazendo aí com o carrão de vocês, que é da ação, lotar de som, rodão 20, suspensão A. E início do mês agora, esse carro tem um novo dono e pode ser você, né. A gente passou o primeiro dia aí na casa do Pego Horário, fomos no tanque paralelo, fomos no Baga. Conheci o meu amigo Zizo, que era meu amigo há vários anos aí. O pessoal pensa que muitas das vezes, por ser grupo diferente, é igual o time. Graças a Deus nós não somos, não pensamos desse jeito. Trocava ideia com o Zizo direto. O Zizo tem camisa minha, tem adesivo meu, até na casa dele. Mandou vídeo esses dias pra trás, a menininha brincando, a menininha dele brincando com adesivo meu, pregando nas gavetas. A gente tem uma amizade muito grande, tanto que eu sou amigo de todo mundo, de todos os grupos. Tu pode ver que a gente vai no evento de outros grupos direto, uns parceiros. E é isso aí, fui lá na loja do Basco Frutos, meu amigão de vários anos também. Felizmente, tava tendo que abaixar o caminhão dele, porque os bota pegou, né? E é uma coisa que a gente corre o risco, tanto que eu tô querendo vir com o patinete aqui em cima. Vai ser um grande risco, apesar da gente não tá fazendo nada de mal. A lei entende que a gente tá errado, que eu não acho certo. Não prejudica nada nem ninguém aqui lá. Pra mim, um caminhão alto fica até melhor de estabilidade. Quem tem sabe, eu mesmo é muito melhor.
Então é isso aí. Saí agora, vai conhecer, não sei se eu já citei, o Bruno Garcia, que era meu parceiro aí de vários anos. É um cara que vem correndo atrás aí, conquistando o que é dele. Eu dou valor demais. Cada dia na luta, na estrada pra lá e pra cá, fazendo seus vídeos, seus conteúdos. E Deus tá abençoando ele, né? E é o que eu falo. Todo mundo tem que glorificar as conquistas dos outros, porque amanhã pode ser você. Você não vai ser igual outra pessoa, às vezes conquistar as mesmas coisas que ela. Mas corre atrás, vê o esforço que o cara tá tendo, qualquer cara, igual eu também, igual vocês estão vendo aqui, a peleja. Vários anos de luta aí, que pra quem não tinha nada, hoje tem várias boletas e nome, né? Que é o principal. Então, vamos correr atrás, desejar o bem ao próximo. Se você não gosta de uma pessoa, não deseja o mal pra ela, esquece, ignora, faz de conta que ela não existe. Eu, muita gente sabe, eu só não curto uma pessoa aí, um outro lá, vamos se dizer. Mas, não me beirando e não me afetando, pra mim pode passar do meu lado. Agora, se me afetar, vai tomar. Quem sabe, vídeo aí, você tá ligado. Falou, galera? Então é isso aí, vou filmando pra vocês. Saí agora de Itajaí, ali do Baga. A galera ficou lá comendo uma pizza. 9h21 da noite, e é o que eu mais gosto. O couro vai comer na noitada. Porém, tem que olhar aqui, mas é mais ou menos 1.500, 1.600 km que eu tô de casa ainda. Mas quem me conhece sabe que eu gosto da noite e vamos botar pegada, né? Infelizmente não é a chuva dessa. Ó, o cara conheceu nós. É isso aí, meu trota. Au. Golfão, né, com adesivo, galera vai acompanhando a gente pelos stories aí, os vídeos no canal. E acaba que a gente vai andando, o pessoal vai cumprimentando. Para no posto, o pessoal cumprimenta. Ou a gente tá num lugar tipo lá no Baga, o pessoal vai lá pra conhecer a gente pessoalmente. Olha lá, vai um. Vai um chofé ligado, meu velho. Eu tô vendo que eu não vou gravar só um videozinho nessa ida de volta, não. Só vai dar mais que um, certeza que eu tô empolgado. Tô feliz, é o que importa, né, galera? A felicidade da gente quando a gente conquista as coisas da gente, que a gente corre atrás e vem dando certo. Às vezes, no meio dessas coisas dando certo, a inveja é tão grande, o mal olhado é tão grande, pessoas desejando mal, que acaba no meio dessas conquistas, dando uma carregadinha pra trás às vezes, mas porém você não pode abaixar a cabeça pra corda continuar a rodar pro lado certo, a engrenagem começar a rodar pro lado certo. Se você abaixar a cabeça, a engrenagem começa a só voltar. Continua sempre de cabeça erguida, mesmo as coisas não dando certo hoje, pode dar certo amanhã, mas você tem que correr atrás da sua luta. Aí o caminhãozinho do cara aí, doidinho. Eu tô sem buzina, galera, tá? Só com buzina. É direto fazendo vídeo sem buzina, na patinete, que a galera arrebentou na coisa, no evento, do charada. Tá com a buzina só a ar, não tá ligado original, que o menino trocou o volante do carro, colocou o do GTI, que é mais top. Porém, a buzina ele não ligou no dia dele me entregar. A buzina tá até ali, o cabinho, e eu não tive tempo de ligar, vocês viram aí a correria, mas tá valendo. Então bora botar pegada, Itajaí é o palco, em busca do Pá de Minas. Vamos percorrer aí a 101 até Curitiba, depois a Regis até São Paulo, a Anguera até Uberaba. De Uberaba nós vai até Araxá, Buraqueira do Canso, tem que andar devagar por causa do tipo das rodas do Golf. Araxá eu viro Serra do Salitre, Patos de Minas. Então vamos aí, se Deus quiser e Ele quer, vai dar tudo certo. Bora botar pegada. E pra você que tá assistindo o nosso vídeo e não é inscrito no canal, já se inscreve agora. Estamos subindo os inscritos a cada dia, graças a Deus, agradecer a cada um aí. Que compartilha com os amigos pra ajudar a fortalecer a gente. Que deixa seu comentário, que é muito importante pra mim. Eu fico muito feliz, às vezes eu vejo um comentário. Que é uma pessoa dando seu palpite, ou uma mensagem positiva. Ou uma pessoa que às vezes me dá um palpite, por que eu faço nos próximos vídeos, o que eu posso fazer futuramente. Que às vezes as pessoas veem de fora, o que eu talvez não esteja vendo de mim. Então às vezes você dá um palpite aqui no vídeo aqui, e pode estar inovando ideias pra mim futuramente. Se eu ver que for legal, né? É isso aí, então. Bora botar pegada. E hoje, a noite é nossa. Rapaziada, eu também não poderia deixar de citar o nome do meu grande parceiro, que me abraça direto aí. Nem tô falando isso aqui como é um dos caras que são meus patrocinadores aí do canal. Tô falando como um amigo mesmo, que é o Brunão, que sempre que a gente vai fazer alguma coisa aí, eu troco umas ideias com ele, ele abraça a ideia. Que eu queria vir, eu não gosto de andar com carro sem proteção veicular, como vocês sabem. Todos os carros que eu compro têm proteção veicular. Porque a gente não sabe, às vezes a gente tá com o carro parado aqui, vem uma pessoa, ainda mais nessa época de chuva aí, ó, que escorrega. Caralho, não é todo mundo que é bom de rodovia, ainda mais nessa época de férias agora. O pessoal sai pra viajar sem ter nenhuma experiência de viagem, né? E chovendo muito, as estradas muito cheias, lá pra minha região muito buraco, todo dia tá tendo acidente. E eu falei com o Brunão que eu queria viajar com o carro protegido, e ele me deu a ideia de o carro também continuar protegido pro ganhador da ação. Porém, tem que estar seguindo ele no dia do resultado. Se você
tá participando da ação do Golf. Já corre aí nesse Instagram aqui embaixo. É arroba Blaze Clube de Benefícios. Que você, se você for ganhador do nosso, da ação do nosso Golf, o carro já vai protegido pra você totalmente grátis. Mas tem que estar seguindo a Blaze no dia da ação, hein, galera? Já corre lá no Instagram e começa a seguir a Blaze aí, que o carro vai protegido pra vocês. E lembrando, galera, que quem não tá participando ainda, corre que ainda dá tempo, que eu vou entregar esse carro pra vocês pessoalmente para qualquer, em qualquer lugar do Brasil. Alô? Esse eu não coloquei opção de Pix, eu quero entregar os prêmios. Eu achei meio sem sal o resultado do Jetta. É estranho da gente mandar o Pix e aí o carro fica lá na garagem, eu não gosto disso. Eu gosto de entregar o carro pessoalmente. Cada um tem o seu instinto e o modo, né? Eu, pra mim, a farra da entrega do carro é a melhor. E eu tô entregando, às vezes, pra você, que é meu seguidor, meu inscrito no canal, pessoalmente, e vendo a sua gratificação de eu estar te entregando a chave de um prêmio meu que você confiou em mim e participou. Alô, galera? Então é isso aí. Corre no link da descrição do vídeo, participe da ação do Golf, que ainda dá tempo. É muito barato pra você tentar a sorte. Na maior promoção sai a R$1,75 cada número. Na maior promoção, tem as opções lá no site. Vai lá no site pra você saber mais. O maior comprador de números leva um iPhone 14 ou 5K na conta. E eu levo pra você esse carro em qualquer lugar do Brasil. E lembrando mais uma vez, se você for o ganhador dessa ação e estiver seguindo a Blaze, o carro vai proteger pra você totalmente grátis. Então já cola no Instagram da Blaze. Bora botar pegada. Au! Aí galerinha, vai finalizando a viagem aí, graças a Deus, falta só uns 120 km, 5 mil km pra conta do Golf de vocês, hein, pra mostrar pro pessoal que carro com suspensão a ar e rodão também viaja, tem que ter chofé e bota correndo. Olha lá, ó. Tá ligado? Pode cair em buraco, aqui é o que mais tem aqui pra nossa região, aqui ainda tá bom, mas tem um lugar aqui, nossa senhora, mamãe, estamos se jogando. Bom, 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 bom. Como é que é? Vai. Olha o que eu falei, ó. Olha o buraquinho. Reda! Aqui tinha um buraco esses dias pra trás aqui. Era o trevo todinho. Merda, estamos se jogando. Pensando num carro bom e bom de média, galera. Acostumado a viajar na Dodge. Toda hora que você para pra abastecer, anda menos que esse aqui. E é R$700, R$800. Esse aqui você anda muito mais com um tanque, R$250, R$230, R$280 no máximo. Pensa num carro econômico, mesmo com esse peso aqui, tudo de for de porta, sonzeira lá atrás, mala que a gente levou, carote, mala do Gustavinho também. O Gustavinho nem conta que ele é raquítico, né, do gostoso do meu dedo. Essa garrafa d'água aqui tá pesando mais que o Gustavinho aqui, ó. E olha que é também murcha, meio pouca já. Mas pesa mais que custava, hein? Fiz a viagem, poderia ter viajado em outro carro, que a galera sabe que eu tenho. Porém, quis fazer uma viagem pra ficar na história, minha história, né? Eu gosto de fazer. Se você não arriscar, não vai ter história pra contar. Eu tenho esse lema comigo. Eu quis fazer essa viagem no Golf até pra ficar na minha mente, sabe? Mas se for, as coisas sempre for fácil, não fica legal aí pra vocês verem. Pulando 150 por hora e chuva foi pau do mesmo jeito. É cacete. Carrão top, velho. Tenho que falar. A única coisa que eu tava cismada com ele realmente era a suspensão A, porque era a suspensão mais antiga, né? Aí, deixa eu ver. Porém, na ida ela já furou a bolsa, que tava ressecada, que a suspensão mais antiga já passamos na Concept, trocando umas duas bolsas e colocou umas bolsas melhor, comfort, fala. O carro ficou até mais confortável. Olha aí pra vocês aí. Que carro, treme nem o volante aí. É tesão. Eu não gosto de duas mãos no volante pra curvar. Acho que a curva pra cá, você puxa pra cá aqui, ó. E taca. Entendeu? Tá ligado não? Tá ligado? Olha lá. Guardinha básica de andar aí, 140, 160. A maneira de andar. Mostrando pra vocês aí que a ferramenta que vai ser sua, acredita, é top. Tenho que falar, andei 5 mil km no carro aí pra mostrar pra vocês que tem qualidade, meus prêmios. Alô, galera, então é isso aí. Se você não adquiriu o seu... Olha o buraco. Reta. Uhul! Lagoa! Se você não adquiriu o seu númerozinho ainda, corre que ainda dá tempo, que eu vou levar esse trem aqui pra você, esse carrão pra você. Em cima da carretinha, em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente.
na porta do seu QT. Se joga. Não é não, Gustavinho? É, isso mesmo. Vambora. Rapaziadinha, acabei de chegar em casa. Pegou o controle aqui pra colocar o carrão pra dentro. E tá sem energia aqui no meu bairro. Trocando uns postes ali. Lá do lado de lá do bairro, pensei que aqui em casa não ia estar sem energia. Olha lá. Acho que os caras estão trocando os postes. Galera, e falar pra vocês mais uma vez. Dessa joia, dessa nave aí, ó. Olha que carro bonito. Rodão. Aro 20, suspensão a ar. Pneu zero aí, isso aí. Fiz o teste pra mostrar pra vocês. Podia viajar caminhonete, mas não ia ter a mesma graça, né? Fiz uma coisa diferente, que eu sei que eu vou lembrar pra muitas histórias da minha vida. Eu sei que alguém de vocês, que do canal ou seguidor do Instagram, vai ganhar essa barca aí. Alô, galera? Carrão fino. Vocês sabem que eu faço pra vocês como se fosse pra mim. O carro tem que servir pra mim, pra mim premiar alguém de vocês. Então é isso aí. Pra você que não garantiu o seu númerozinho, já clica no link. Garanta logo seu número na descrição do vídeo. Link tá na descrição do vídeo, que esse carro vai ser seu. Início do mês que vem agora, se Deus quiser, ele quer, acredito. E galera, agradecer primeiramente ao Pai do Céu, que tá lá em cima. Ter me abençoado na ida e na volta, foi 5.000 km, tem protegendo a gente aí. E abençoando cada dia mais, então tem que agradecer a ele. Agradecer a todo mundo aí que tá vendo o vídeo. A todo mundo que participou dos vídeos anteriores dessa viagem. Reencontrei muitos amigos que já conhecia e a gente fica conversando muito por internet. Conheci muitas pessoas que eu conversava muito através de internet, mas não conhecia pessoalmente. O lado do sul ali a gente não conhecia. E é isso aí, vamos viver, vamos fazer história. Todo mundo junto, papai do céu abençoa. Falou? Até o próximo vídeo. Vamos ver o que vai ser os próximos vídeos aí. Com certeza vai ser na Fordinha, a gente fazendo entrega. E acompanhar o Gustavinho já metendo o pau lá no... O 103 azul, pra tá trazendo ele aqui pra mim, né? Falou, galera? Então é isso aí. Pai do céu abençoa cada um. E se joga, que ele vai ser seu. Então, acredita.